gente, bem-vindos de volta ao meu canal. E hoje eu e o Rô vamos fazer o desafio. Quem pegar mais filhos da máquina de brinquedo ganha um prêmio surpresa. Meu Deus, gente, eu quero ganhar esse prêmio, mas a gente não tem a mínima ideia de que pode ser ele. E se for uma trollagem? Se for uma prenda. Pode ser. O prêmio é misterioso. Pode ser bom ou pode ser uma trollagem. Complicou. Vai que é $100. Vai que é um empinadinho. Um spinner. Pode ser um fidget novo. Pode ser uma trollagem. Mas, gente, mas pode ser um... Eu tô achando que pode ser um empinadinho. Você olha, ele vai voar. Então, gente, antes de começar isso, deixe bastante like, se inscreve, ativa o sininho com os seus amigos, vai no canal do Super Rô, porque lá também tem bastante vídeo de fidget, né? Sim. Então, vamos começar. E quem vai começar essa rodada? Eu. O Rô. E a máquina, gente, ela tem um tempozinho ali que ela canta a musiquinha e ela para. Quando parar, acabou o tempo, hein? Então tem que pegar no tempo. Então, gente, vão ser 5 rodadas e quem pegar mais fidgets ganha esse desafio e leva o prêmio misterioso. Minha vez. Então vamos começar com o Rô. Meu Deus. Vai lá, Rô. Começou, hein, gente? Gente, a musiquinha é meio longa. Vamos ver. Vai, Rô. Gente, tá difícil, hein, gente? A garra desce, escorrega. Ajuda! Tá escorregando. Ajuda! Ih, tenta pegar esse verdinho aqui, ó. Vai, Rô. Vai pra cima. Ixi, gente, começou a acelerar. A música tá acelerando, é sinal que tá acabando o tempo. Meu Deus, gente, meu Deus, gente, meu Deus. Abre essa boca pra pegar o vídeo do Rô. Vai, Rô, vai, Rô. Gente! Quase! Tempo esgotado. Agora é a vez da Maria. Vamos lá, gente, meu Deus. Tomara que a Maria pegar um surpresa. Meu Deus do céu. Pega esse aqui, ó. Verde. Pode. Olha, gente. Abre, abre. Ah, não. Gente! Ah! Oxe, não quer subir? Deixa eu pegar essa luzinha aqui. Gente, não vai, não vai. Eu tô com medo. Tenta o roxo, tenta o roxo. Esse, né? Pega o bundinho pra cima, então vai ser fácil. Ih, a música começou a acelerar, Maria. Corre. Tô com medo. Vou pegar esse verdinho, gente. Ah, não. Será que eu não vou conseguir? Ih, Ah, não, gente. tempo esgotado. Então, vou começar. Gente, segunda rodada, até agora 0-0, hein? Vamos lá, Rô. Vamos ver se você consegue pegar, hein, Rô? Vai, antes que comece a música ficar rápida. Ih, vai, Rô. Aí. Vai, desce, vai subindo. Desce, desce. Gente, ajuda! Vai, Rô, desce. Tenta no verdinho, tenta. Desce aqui, ó. Gente, o Rô quase conseguiu. Quase, Rô. E agora eu acho que ele vai pegar. Pegou! Pegou!
uma musiquinha quando você cai, fica tipo uma musiquinha celebrando. Minha vez, agora vamos ver se agora eu vou ficar empatada do Rô. Aqui tá 1 pro Rô, 0 pra Maria, vamos lá. Sim. Deixa eu subir primeiro. Juntar esse azulzinho, gente. Ó, não. Não deu. Imagina eu pegar esses dois. Ai, quase. Vou pegar ele. Começou a acelerar a música, Maria. O tempo tá acabando. Ih, tempo esgotado. Vamos lá, vez do Rô. Começou. Meu Deus, vai pegar. Ai, quase. Tá difícil, hein, gente? E aí, Maria, ele pega ou não pega? Gente, eu não sei. Começou a acelerar a música. Ai, Rô, tenta esse aqui, Rô. Pega. Ah, tempo esgotado. Gente, acabou bem na hora que o Rô ia pegar. Gente, agora é a minha vez. Vamos ver, continua agora ainda 1 ponto pro Rô, que pegou esse stretch. E 0 pra Maria. Vamos lá, Maria, vamos ver se você vai dar sorte agora. Gente, eu já vou tentar esse roxinho, eu não sei. Gente, eu vou tentar mais. Eu vou tentar. Ei, gente. Agora vai, eu acho que vai. Ih, pegou! Ai, gente. Pegou, mas tem que levar até o buraquinho ali, gente. Gente, a velocidade nem começou a ficar rápida, eu já tinha ganhado. Então tá 1 a 1, vamos ver qual é o fidget que a Maria conseguiu pegar. Pera. Ah, gente, eu peguei esse daqui que é tipo uma bolinha, eu não sei o nome, mas é uma bolinha de gude que você pode passar pro lado. E minha coisa preferida de fazer com ele é fazer isso aqui, ó. Gente, agora tá 1 a 1. Tá Esse 1 é o a meu 1. ponto e esse é o do Rô. Ponto do Rô, ponto da Toia. E agora é a 4ª rodada. Vamos lá, Rô. E já começou. Já começou, hein, gente? Gente, imagina pegar 2 de uma vez. Tenta o amarelo, Rô. Tenta o amarelinho. É pro lado, vem. Ai, Rô, abre. Abre essas asas aí. Aí. Vai pegar. Vai pegar. Ah, não. Vai Rô, pegar. Desce, Ah. desce. Vai, Rô.
subiu. Ai, quase, Rô. Vai, Rô, desce, desce. Desce de novo. Vai pegar. Vai pegar. Ai, tá escorregando. Tempo esgotado. Seguimos empatado, um ponto do Rô e um ponto pra Toia. E agora é a rodada. Agora é a sua vez, ainda é a quarta rodada. Vamos lá. É. Quase a última. Pera, vamos lá. Didi, eu vou tentar ser amarelo, que não deu sorte pro Rô, mas vai que dá pra mim. Ó, tudo bem pra baixo. Gente do céu, o que é isso? Esse daí? Ele tá escorregando. Gente, eu acho que eu vou pegar esse azul. Gente, eu vou pegar o rosto, vou voltar. Mas esse cante é o mais difícil. É, então eu vou voltar, gente. Agora eu vou pensar. Ih, começou a acelerar. Gente, Eu quase peguei o Espina! quase viu o spinner junto. Vai, Maria, vai que dá, vai que dá. Ah, Gente, olha lá, isso! gente. Olha isso, o Espina tava subindo pra eu pegar ele. O spinner e o ovinho amarelo. Tempo esgotado. Continuamos com 1 a 1. E agora é a última rodada, é a vez do Rô. Gente, será que vai dar empate? Não sei. Gente, a última rodada. Vamos ver se vai ter empate ou desempate. Meu Deus, gente. O Rô vai começar. Se ele ganhar, ele vai ganhar o prêmio ou a prenda, né? Que a gente não sabe se é. Pegou! Pegou! Céu. Vai, Rô, tem que trazer até o buraquinho, hein? Sobe um pouquinho. Isso! Uhul! Vamos ver qual. Uma slime! Eu não vou conseguir mexer, não. Deixa eu ver. É meu leite. É slime! Costa nela, Rô, ela é gostosa. Aqui, ó. Essa faz clique, Maria? Vamos ver, espera. Então eu... Olha, gente, nossa, eu até gostei agora. Ó, silêncio. Então seguimos agora 2 pontos para o Rô, 1 para a Toia. É a sua única chance. Ou vai dar empate ou o Rô vai ganhar. Meu Deus. Vamos lá, gente. Vamos lá. Meu Deus do céu. Gente, ela tá se preparando para a batalha, hein? Tô coçando tudo pra não precisar de coçar. Vamos lá, aperta o play e dê início à partida. Começou, gente. Já vou correndo pra algum. Começou. É agora, hein? Ou é agora ou eu vou perder. Eu vou perder, gente. Então... Ixi, que isso? Eu não gosto desse... Tenta esse rosa, ó. O rosa tá bom pra pegar. Ela vai pegar. Gente, ela vai pegar. Gente, ela pegou. Meu Deus, será que vai conseguir trazer? Eu vou, gente. Eu acho que eu vou. E o tempo tá acabando. Pegou! Gente, empatou! Eu O que peguei você um pegou? desse. É um... Como que é? Emoji. Emoji. Ele é muito bom de esticar.
Ele gruda na parede. Tem um bem ali no teto, gente, ali, ó. Um pouco. Tem um ali, tem três ou dois no meu quarto, no meu teto, gente. Meu Deus. É uma coleção entre a casa no teto e na parede. E ele é muito bom de apertar, gente. Ele é meio grudeitinho, mas não gruda. Gente, a gente empatou. Então foram 2 pontos pro Rô. Ó, ele ganhou esse Time Lilás que eu queria, porque é a minha cor preferida, né, roxo. Aí ele ganhou esse Stretch. Aí, gente, vamos pros meus pontos. Eu ganhei esse daqui. Ó. Aí eu peguei esse aqui. O que você acha que é? Dinheiro de boa aqui. Gente, chegou a hora de revelar o prêmio misterioso. Será que valeu a pena ganhar? Não sei, gente. Eu vou chutar que é $100 ou é uma prenda. Ou é tipo alguma... Eu não sei. Ele acha que é um spinner que voa. Eu acho que é um spinner que voa. E, gente, deu empate, gente. Meu Deus. Então, os dois levaram o prêmio misterioso que está aqui, Eu quero... nessa caixinha. Calma, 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 Vem, calma. vamos ficar quieta aqui, vai. Volta que Pra eu já trás, pra Ai, trás. tô com medo, gente. Eu quero, mas eu tô com medo. Aí está o prêmio vi. em 3, 2, 1 e... Chocolate! Gente, hoje nem é de final de semana, mas... Viu? Nem é o final de semana e ganharam chocolate. Valeu a pena ganhar? Sim, gente, eu tava com medo, mas... Olha, deixa eu ver, mostra aí seu chocolate. Olha... Ai, eu quero abrir. Então, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você quer mais vídeo assim, deixem bastante like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha com os amigos. Vai no canal do Super Rô, que já tá querendo comer. Já, gente. Deixa bastante like aí que o próximo pode ser uma trollagem. Aí eu não vou ter que ganhar. Mas Então, é surpresa, não dá pra saber? Pode Beijo ser no Toia. ou não.